Festas e Eventos TV. Um oferecimento de Minds English School. Inglês de verdade começa aqui. Saber um segundo idioma é fundamental. A Minds oferece um ensino de qualidade para você que quer aprender ou aperfeiçoar o inglês. Com um grande fluxo de comunicação entre empresas e a expansão de negócios internacionais, profissionais de diversas áreas procuram aprender uma nova língua. Visando essa necessidade, a Minds English School oferece cursos de inglês com rapidez e qualidade. Hoje, o que a Minds vem oferecer ao mercado? Ela vem com uma proposta bem diferenciada, certo? Não se trata apenas de um curso de inglês, e sim de uma escola de alfabetização, onde o nosso aluno, num curto espaço de tempo, 18 meses, ele passa pelo básico, o intermediário, o avançado, com isso, o aprimoramento também. Diferente de qualquer outra escola, hoje, dentro do mercado brasileiro, até por se tratar de uma empresa europeia, certo, se fundindo hoje aqui no Brasil, ela possui mecanismos diferenciados, como um número reduzido de alunos em sala de aula, que são apenas 6 alunos por sala de aula. Os horários são totalmente flexíveis, onde é o meu aluno que marca o dia e a hora de aula. Com isso, às vezes eu tenho aulas particulares, pode-se dizer assim, dependendo do horário que o aluno venha marcar. They say he's living in LA, and I haven't even seen him. O mercado de trabalho exige um constante aperfeiçoamento, por isso, se reciclar é fundamental. A pessoa, se não tiver inglês hoje, ela vai chegar no mercado já atrasada, né? Então, todo mundo, por isso que a gente tem aluno desde dos 15 anos até aluno que já está com 40, 50 anos, que sempre todo mundo está buscando, né? E essa é a ideia. Algumas profissões exigem fluência em um segundo idioma. O inglês para mim foi primordial desde o início. Eu entrei numa faculdade de turismo, mas a partir do segundo ano eu tive a oportunidade de entrar no mercado de trabalho já, atuando na minha área. E a grande oportunidade que eu tive foi de entrar na escola de inglês e começar a estudar realmente certinho. E eu adquiri muita qualificação com isso. Eu tive a oportunidade de entrar no aeroporto, trabalhar mais de 2 anos, trabalhando com turista estrangeiro. Então, se a gente não soubesse comunicar, fica difícil. Com as aulas da Minds, as ferramentas existentes na internet para ajudar na tradução do inglês acabam sendo pouco utilizadas. Comum é usar a internet, né? Você usar tradutores online, dicionários. Eu sempre procurei isso, essas ferramentas. Eu utilizo bem menos. Para não ficar ultrapassado, a resposta é simples. Basta você procurar a Minds para sua comunicação não se tornar uma barreira, e sim sua grande aliada. Somewhere in Germany, I think she's married now, and there was a boy named Matthew, he played a mean guitar, and I haven't even seen him since I drove away my car. Continue conosco no site eventostv.net. Lembrando que a hospedagem e transmissão é garantida pela Top Internet Soluções Empresariais. Festas e Eventos TV. Você e todo mundo vê.